Opa, galera, beleza? Gameplay MG, nós estamos de volta no FIFA 16, modo que era episódio número 23. E eu queria agradecer vocês aí por muitas sugestões de jogadores contratar. Queria mandar um salve pro Leonardo Miranda, pro canal Eu não sei o nome também. Coisas aleatórias, o Pedro Pinho, que aí tá sempre dando like, Gustavo Alves ajudando bastante aí com a contratação, o V96, que é o Victor aí, gente boa. E bom, e pro David Santos também. E bom, galera, muito obrigado aí por todas as sugestões que vocês mandaram aí pra mim. E bom, vamos lá aqui. Eu adicionei com os jogadores escolhidos. Eu adicionei aqui o José Maria, Eu tinha adicionado antes já. Tinha adicionado Varane, o Rodrigo tinha adicionado antes, Lucas Chau antes, Alexandre adicionei. Inclusive, eu vou tentar mandar uma proposta pro Alexandre aqui. Deixa eu ver. Bom, ele vale 23. Vamos tentar uns 22. Vamos ver se vai acertar 22. Vamos já 22 ou 20. Deixa eu enviar 20 primeiro, depois a gente vai aumentando. Enviar 20 pro Alexandre, que coisa a gente aumenta o salário. O salário não, a proposta. Beleza, tem um blind também, que é o volante. Calma aí, deixa eu ver. Vou mandar aposta aqui pro Varane. Bom, 26, deixar então 25 milhões. Vamos ver se vocês vão aceitar. Bom, ele tá valendo 35 milhões. Vamos ver se vai dar então 35 milhões. Vai ser 35 milhões mesmo, que ele é um jogador muito bom. Ali em cima mostrando a média de preço dele, que é 44 milhões 900 mil. E 53 milhões entre esse valor que tá contratar ele. Então eu vi 35 milhões aqui, mas vai aceitar. Bom, eu mandei também olhar o Gabriel Jesus. Aqui, Gabriel Jesus Palmeiras, que é um jogador bom. O Icardi, que eu preciso ver primeiro do Olier lá. Bom, eu mandei também o Di Maria. O Di Maria, não vou contratar não, precisando de muito meio atacante. Ou tô... Tem só o Ozio, né? Tem só o Ozio, cara. Então, deixa eu mandar uma posse que tem pro Di Maria. Beleza, 37. Vai ser 37 então, vamos ver se vai dar certo. 35 Di Maria. Deixa eu ver quem mais tem aqui. Tem o Lucas Lima pressionado também. Deixa eu ver aqui, perguntar sobre o Lucas Lima, conversar sobre o Santos, a proposta. Ele vai de 3 milhões, aceitam 19. Vamos ver 19 se vai aceitar ou não. Lucas Lima. Beleza, tem o Thielmans, que eu também pedi pra observar. Mares, que é meia direita, é fase ruim, mas ele tá muito feliz. Vamos ver se na fase aqui no Arsenal consegue mudar essa fase pra boa ou regular. Nunca se sabe. Luke Shaw tá sendo observado ainda. E acho que é só isso aqui mesmo que eu tinha que fazer aqui. Agora deixa eu avançar um pouquinho. Beleza. Interesse do Luke Shaw. Com relação aos interesses do Luke Shaw, formando-se nunca liberalismo do Luke Shaw para assinar com o seu clube. Ah, mano, então... Isso, já que eles não querem oferecer... Ah, cara, não querem oferecer. Então o Luke Shaw acho que vai ficar de fora já, porque o Manchester United não quer vender. Ali, ó. Com relação ao seu interesse recente por Luke Shaw, informamos que nunca liberaríamos Luke Shaw para assinar com o seu clube. Ah, né, beleza. Ricardo Dias, podemos pensar posse da caixa de 2 milhões, mas já mandei, eu acho. 31 milhões? Sei lá, por enquanto não, calma aí. Interesse do Castima. Observa posse de 23 milhões. Não, você já tinha visto. Deixa eu voltar aqui então. Deixa eu passar um pouquinho. Tiri, tem 18 anos. Deixa eu ver aqui. Uma boa aceleração, pode ter um bom. Tem bom potencial. Ah, mano, queria ver o Luke Shaw, cara. Queria ele, cara. Faltam 11 dias ainda pra terminar a observação. Mas beleza. Deixa eu ver aqui, posso transferência. Eu posso pra Alexandre Pato. Vendeu o Pato por quanto que eles ofereceram? 28 milhões? Não. Recusaram oferta. Eles vão ficar sem atacante, então por enquanto não... Se a gente vender o Pato, então a gente vai ficar sem atacante, então melhor recusar essa proposta. Interesse...
relação ao seu interesse recente por Ibrahimovic, informamos que ele não será negociado por nenhum valor. Tudo bem. Relação. Nossa, velho, 41 milhões e 500 mil? Cê é louco, tio. Nossa, proposta sobre Jimenez, podemos pensar caso 18 milhões e 500 mil. 18 milhões, então vou oferecer 15.500. Beleza, 15.500 nele. Alexandro, agradecemos pelo seu. Agradecemos pelo eu interesse. Eu interesse, cara. Boa FIFA. É isso que eu amei. Agradecemos pelo seu interesse para Alexandro. Ele chegou há pouco tempo na Juventus, por isso estou pensando em negociar junto no momento. Notícias de imprensa. Deixa eu ver. Stoke City. Deixa eu motivar o jogador do Arsenal. Beleza, já motivei aí. Diretoria do Arsenal mudou sua tabela. Arsenal contra Chelsea. Era dia 24 para dia 10. Dinheiro de ameaça do torneio. Mas... Ah, beleza. Liberaram 101 mil dólares para transferência. E beleza, vou sair um pouquinho agora. A negociação para vender Gabriel para o Sunderland por 17.800 está encerrada. Eu estou com o corte de detalhe. Beleza, deixa eu ver aqui. Beleza, mas tem um zagueiro aqui reserva. Então eu estou também contratando zagueiro. Então eu vou chegar a zagueiro também. Então não tem por que ficar muito apavorado essa parte. E, então só falta a gente pegar um zagueiro agora. Existe um zagueiro urgentemente. Esses caras responderam aqui sobre a proposta. Proposta aceita. Opa! Analisamos a proposta pelo contrato do Gabriel, contamos com as condições. Isso! Contratamos o Gabigol então. O Gabigol chegou no Santos. Bom, botar um salário de 50 aqui, ó. 50 pontos por gol, 10%, duração 4 anos. Importante no time. Enviar a proposta e beleza. Gabigol tá aí, rapaz. Posse acusada. Ah, beleza, não tô nem aí. Posse acusada. É baixa demais? Beleza, já que é baixa demais, cadê Alexandre? Enviar nova proposta. Bom, tinha enviado 20, então enviar 25 mil agora. 25 milhões, na verdade, né? 25 milhões, preciso aceitar. Oferecer 29 por ele. Beleza, 29. Max Movic, achei isso mesmo, não sei. Ricardo Rodrigues, idade 23, vale 50 milhões, cê é louco, cara, vale muito. Luke Shaw, nossa, eu preciso muito Luke Shaw. Beleza, vou voltar aqui. Avançar um pouquinho. Bom, relatório sobre Hadrick Moura, achei isso mesmo. A goleiro, nossa, liberal CT1, cê é louco, tio. Botei o Zeca tá aqui ainda. Tchalhanoglu falta 7 dias. Lucas Lima 11. Bom, vai demorar uns 7 dias por aí pra terminar. Nossa, 18 dias. Vai demorar um pouquinho bom esse tempo aí. Proposta aceita? Nossa, aceitaram, mano. Eles aceitaram o Tovarani. Nossa, velho, conseguimos então. Ó, ele vale. O cara, o valor dele, 41 milhões e 500. Ofereci 25 milhões e eles aceitaram. Nossa, mano, tá bom demais. Preço aqui, bônus por gol de 5%, 4 anos, importante no time pra caramba. É, vai, enviar contrato. Nossa, conseguimos botar o Varane, mano. 21, 22 anos. Atlético Madrid, eu posso ser acusada. 69 fucking milhões. Atlético Madrid pediu. Nossa, mano, é muita coisa, tinha quieto. Eu posso ser acusada. Um jogador muito valioso pra nós. Eu posso aceita? Ó, o Lucas Lima tá vindo também, hein. Lucas Lima tá chegando aí. Aumentar um pouquinho o salário pra 90 mil, 90 mil. 10, importante no time. Beleza. Mandar aí. Ó, rapaz, tô tudo contratando aqui agora. Agora sim tá bom. 3 mais 9, 31 milhões. 3 Luke Shaw. Ah, mano, nunca liberaria. Vamos oferecer então um valor aqui, ó. Até que bom. Oferecer. Não, tinha quieto. Vai ser muita coisa. Então tinha quieto. Luke Shaw não vai dar, não. Eu queria. Eita, agora saiu. Eu queria contratar muito ele, mas não vai dar. Então eu vou procurar um jogador aqui. Beleza, galera, vou botar pra lá então. Bom, eu vou. Eita, saiu um jogador? Acho que foi Marquinhos, já saiu. Vou botar o Pato aqui. Nossa, o Pato tem 26 anos, não vai aumentar muito. Ou será que vai? Vai te mandar aqui, ó. Manter a posse, drible, deixa eu ver aqui. Finalização, beleza. Cadê aqui? Deixa eu ver quem mais que tem. Algum atacante? Não. Bom, tem o Lucas. Tem o Sanches. Não. Meio campista.
A gente pode colocar o Bellerin também pra treinar um pouquinho. Controle de bola e folha, vou aumentar aqui. E pai, bora lá simular tudo e vamos ver. Acabou aqui já então. Aí A, C, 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 D. C, C, C? Nossa, C, C, 0, 10. Coincidente que não, hein? Beleza. Voltar aqui e bora avançar mais um dia. Entre 4 mensagens escritório, deixa eu ver. Aposto no contrato aceita. Análise para o pós-contrato lá, decidimos contratar, beleza. Aceitar a oferta e Gabigol tá vindo aí então pro time do Arsenal, rapaz. Aí sim. Gabriel, posto de contato. Decidimos aceitar. Chegada no. Ah, chegou o Gabigol, hein? Chegou o Gabigol! Aí sim, maluco. Deixar ele aqui, ó. No lugar do Campbell, deixar ele na reserva. Que ele tá com o peral meio ruim ainda, então depois eu boto ele no lugar do Pato, assim, pro Gabigol fazer umas belas jogadinhas e pá. E pode ser de ponta direita também com o Lucas aqui. Então, dá uma revisada boa. Beleza, vamos voltar aqui e ver o resto da mensagem. Bom, Juventus não aceitou. Definimos o preço de 45 milhões para Alexandre e não vamos contratar. Proposta aceita? Opa, José Maria. Guirmes, que. Ah, sei lá, mano. Tinha quieto. Mas bom, é um zagueiro aí. 20 anos. Ih, rapaz, vamos lá então. É, salário por semana 70. E vamos deixar. Eita, não, 170 não. 80, aí. Bônus 5%. Importante no time e enviar. Bora lá então. Estamos com bastante jogador aqui. Proposta aceita? Aí, mas um zagueiro, rapaz. Nossa, estamos indo bem aqui. Beleza, 70 aí. 10% importante no time. Consegui mais um zagueiro, então, galera. Acho que foi por 20. 20. SharpPlay por onde gravar, mas tudo bem, galera. É. Consegui um preço muito bom também. Deixa eu ver quanto que a gente tá aqui agora. Até agora, 91 milhões. Cê é louco, mano. Vixe, as ideias tem muito dinheiro, cara. 90 milhões? Nossa, vou contar jogador muito bom, hein, cara. Muito bom. Mas bom, enquanto isso, vamos aqui então a partida. Arsenal contra Stoke City. Beleza, deixa eu. Ah, tem que ir com esse uniforme aqui mesmo. Dourado. Vou cumprir dessa vez aqui. Uma diferenciada. 5 minutos. Lendário. E deixa eu ver aqui o gerenciamento do time. Sanchez, Pato, Lucas, Wilshere, Ozil, Ramsey, Gibbs, Smart-Sycker, Koscielny, Debuchy, Cech, beleza. Tive aqui na reserva. Beleza? Então vai ser esse daqui o time de hoje. Bora lá pro jogo então, galera. E quando começar a partida, eu volto. Beleza, galera. Voltamos aqui então. Stoke City contra Arsenal na Barclays Premier League de novo. Então vamos lá, galera. Conseguir uma vitória no jogo aqui. A gente precisa de uma vitória pra gente passar na tabela aí. Por a formação do time do Stoke City. E bom. Aí, ó. Melhor desempenho fora de casa. Tenho 21 pontos fora de casa, eu acho. 21 pontos na tabela mesmo. Eu não sei, mas tá aí agora o Pato e o Lucas. Aí pra fazer a saída de bola. Vamos lá então, galera. Apita o árbitro, então, rolando a bola. Stoke City contra Arsenal. E vamos. Tá tirando com minha cara, né, cara? Como você é burro? Ah, mano, que triste, mano. Eu apertei ele certinho pra tocar, mas. Opa, Fion. Muito obrigado. Vai. Debuchy. Nossa, velho, o que tá acontecendo hoje, jogador? Tá tocando tudo errado, mano. Tá tocando tudo errado as bolas hoje. Ah, que mané falta, juiz. Caramba, velho, tá tocando tudo as bolas errado. Não sei o que tá acontecendo, não, cara. Beleza, vamos aqui. Sai com calma. Beleza, pro Pato. Pato ali pro Lucas. Lucas avança bastante, hein. Chegando o Lucas na lateral direita aqui. Tocou ali pro Pato. Pato driblou. E chutou. Aí foi bloqueado. Chutou de novo, mas bloqueado de novo. Shaqiri. Diouf. Chegando aqui. Diouf arriscou e errou. Beleza, então só tiro de meta aqui pro Cech. Gibbs, Alexis Sanchez, tocou ali para Debuchy.
Tipo, X, não, tocava pro outro, né, cara? Opa, fião. Não deu certo. Ózio. Yoshi tá aqui vindo. Lucas. Pato vai pressionando aqui. Arsenal vai pressionando a saída de bola do Stoke City. E só lateral pro Stoke City. O Stoke City chegando aqui. Lateral esquerda. Adiantou a bola. Aí tá Arnaldo Tovic, acho, e só fica de boa. Lucas. Lucas Paoz. Não, para o Ramsey, na verdade. Não, pro Yusha, sei lá pra quem. Ózio. Tá vindo aqui. Ózio tirou a bola. Boa, Ózio. Ózio tocou, mas não tinha ninguém pra apresentar na bola. Beleza, Ozzy chegando aqui, deu foi falta que o juiz não deu. Seguiu o lance, cruzou e bola pela mão do goleiro. Beleza, Pato chegando aqui, Sanches e tiraram a bola. Estou com o Ciro jogando na lateral direita aqui. O time do Arsenal vai pressionando a saída de bola deles. Opa, errou a saída ali. Ramsey aqui no meio. Ózio. Ózio para Lucas. Lucas ali para Ramsey. Deixa eu passar por baixo. Lucas. E chutou. E escanteio pro time do Arsenal. Vamos lá, rapaz. A gente consegue um gol aqui agora. Lógico que consegue um golzinho. Um golzinho. E. Ah, quase. Sobrasse rebote ali. Opa, fião. Sobrasse rebote ali pro escolher do Arsenal. Acho que seria gol. Beleza. Sanches. Cruzou. Beleza. Tô ali no Sanches. Sanches tocou ali pra dentro. Pra Yushi. E não chegou nele. Gibbs. Foi de brado. Sanches. Sanches. Eles cruzaram a bola. E. Nossa, Sanches defendeu. Cara, quase que foi um gol ali. Dominou o Tchekrespo então no segundo tempo. No segundo tempo, não. No primeiro tempo. Vamos lá, rapaz, consegue vitória nesse jogo aqui. Precisamos de um golzinho só, pelo menos, cara. E acabou o primeiro tempo. Então, galera, 0x0 por enquanto. Stoke City contra Arsenal. Tá sendo um jogo de poucos lances perigosos, assim, pá. E os outros jogos dos outros episódios foram mais emocionantes, assim. Mas vamos lá, então. Avançar aqui. E segundo tempo aí, Barclays. Stoke City contra Arsenal. Começa o segundo tempo, tá 0x0. E vamos lá, rapaz. Beleza, chegando aqui o time Stoke City com o Shaqiri. Opa, Fion. Shaqiri, Bojan. E chutou. E Cech fez a linha da defesa, cara. Nossa, mano, que defesaço do Cech. Gostou de defender muito bem ali. Quase que o Stoke City consegue fazer um gol, ó. Chutou. E o Cech só na ponta do dedo ali. Cê é louco, irmão. Vixe. Vem aqui então. Cech vai sair e vai pegar a bola. Beleza, chegando aqui. Cameron. Fly. A Fly chegando, chutou e sobrou ali. Jogador Stoke City. E Cech defendeu de novo. Que defesa, mano. Duas defesas seguidas do Cech ali. Nossa, velho. Olha lá, o Cech defendeu muito bem, cara. Muito bem mesmo, cara. Que loucura, mano. Cech tá muito bem nessa partida. Nossa, vamos lá. Deixa eu fazer gol que não. Gira, vai Cech. E Cech conseguiu spamar a bola ali pra longe. Ramsey perdeu a bola de novo, rapaz. Nossa, mano. 0x0 o jogo, galera. Empatamos aqui, cara. No começo do jogo tava muito ruim esse passe, isso é louco. Eu tocava toda hora certo, só que o jogo toda hora ia tocar errado, mano. Não sei o que tá acontecendo aqui não, mas tudo bem, vamos lá então. Bom, o Stoke City teve muitas chances a mais que o Arsenal aqui. Muitos lances mais perigosos que o Arsenal. Eu vou avançar, teve nenhum jogo na Barclays hoje. Ó, proposta transferência. Fizemos proposta por Ramsey. Deixa eu ver quanto que eles deram. 37 milhões? Bom. Deixa nos comentários, galera, se eu vendo o Ramsey por 37 milhões, oferecesse uma proposta maior. Vou deixar aqui então esperando por enquanto. Esperar.
contraproposta recebida aqui por Varane. Analisei a proposta do meu empresário, não concordamos com ela. O salário que você ofereceu não me interessa, porém você pode concluir com nossa parte sendo melhor. 160 aí, importante no time, 4 anos. Beleza, aceitar a oferta, Lucas Lima chegando aí. E contraproposta recebida, 150, nossa, vamos esquecer 150 mesmo, parece 140. 140 aqui, 4 anos, importante no time. Beleza, 140. Proposta aceita, beleza. Aceitar a proposta aqui. Temos mais um zagueiro. Estamos cheio de zagueiro agora, hein? Agora sim tá bom, rapaz. O Zeca, 68 overall, 1.013. Nossa, 1 milhão só. Ah, sei lá, mano. O Zeca, acho que. Não sei se compensa muito pegar o Zeca. Mas, sei lá. Se caso interessar aí, se você deixar no comentário, aceita a sugestão. Tchalhanoglu. Vamos ver. 15 milhões? Oferecer então. 14 milhões. Vamos ver se eles aceitam 14 milhões. Sobre Aurier, relatório finalizado. Lateral direito, 17 milhões. Bom, conversar aqui com o Paris Saint-Germain. Já que ele vale 17, deixa eu oferecer aqui 14. Vamos ver se eles aceitam 14. Novidades em Inglaterra, proposta de contrato aceita. Aceitar o contrato. Aceitar. Nossa, velho, tanto zagueiro eles têm agora, hein? Agora sim, maluco. Chegando novo contrato. Quem chegou? Varane já chegou? Nossa, chegou aqui também já. Nossa, chegou tanto dinheiro aqui já. Beleza. Vou colocar aqui, Varane. Matsyker. Cossinelli. Bellerin. Cossinelli. Aqui, Lucas Lima no lugar do Cazorla. Ou do Walcott. Deixa eu ver. Cazorla. Deixa, eu não sei se devo deixar o Cazorla ali. Ou se eu tiro o Walcott e deixo o Lucas Lima. Acho que assim tá bom agora. Beleza, assim tá bom. Chegou então vários jogadores aí. Agora a gente tem uns zagueirinhos aqui. Até que razoavelmente da hora. Beleza, proposta contrato aceita. Salário 140. Aceitar aqui. Mais um zagueiro tava chegando. Não possui verba suficiente. Nossa, esperar aqui então, cara. Esperar que eu não tenha verba suficiente. Proposta aceita. Quem? Tchalhanoglu. Beleza. Vai ser suposto, mas não precisa. Já é muito valioso. Beleza. Posso aceitar aqui o Tchalhanoglu então. Verba restante para salário. Deixa eu oferecer então 70 aqui. Agora sim. 10%, 4 anos. Importante no time. Nossa, problema no salário. Beleza. Diminuir um pouquinho aqui mais. Beleza. Aceitar distribuição. Ué? Ah, não vai dar pra contratar ele então não. Então tem que esperar ele aqui. Eu preciso de mais money, rapaz. Agora ficou tenso. Mas ninguém manda proposta pra mim dos jogadores aqui, ó. Aqui botei o Ramires, Campbell, Arteta, Flamini, Cazorla, Matsyker. Ninguém quer nada, mano. Ninguém aceita nem manda nada. Só uma lista de transferência. Eu tenho bastante zagueiro agora, então o Koscielny é mais velhinho, então. Dá pra vender ele. Nesse Chambers aqui. Só nessa experiência. Então, já fiz bastante coisa aqui, galera. Já botei alguns jogadores pra serem. Pra vir no mercado de transferência. Então, se algum time manda proposta aí, seria muito bom. A gente comprou muito jogador nesse episódio, galera. Nossa, a gente comprou muito jogador. Renovamos nosso estoque inteiro aqui, rapaz. Agora sim tá bom, ó. Nem chegou mais alguém? Nem chegou mais ninguém, não. Mas, tá de bom tamanho já. Consegui bastante jogadores. É isso aí o vídeo de hoje, então galera, quatro assistiram, se gostou deixe seu like, seu favorito, se for não ser inscrito, confira os parceiros na descrição, não esqueça do like, se inscrever aí, compartilhar para todo mundo ver, seus amigos, parente, vizinho, todo mundo ver esse vídeo, galera, porque a série FIFA tá muito boa, vocês estão gostando demais, muito obrigado a todos os likes que estão dando nos vídeos, deu 49 likes eu acho do vídeo de FIFA, e esse último de 22, número 22, deu 42 likes, então tá muito bom o desempenho do FIFA no canal. Então é assim que eu gosto, vocês estão me ajudando muito. Então esse é o vídeo de hoje, era um bocado assistido e valeu e até o próximo vídeo.